Se vocês colocarem no YouTube cachorro 337 Vala Mods e pesquisarem, vocês irão achar um vídeo de quase 5 meses atrás, muito bom e que na época viralizou. Tem mais de 650 mil visualizações. Entrei na live do streamer cheater e chamei ele pro X1 Legit valendo faca. No caso, o streamer cheater é o Vala Mods. Bem, como eu estava falando, quase 5 meses se passaram. Eu quero saber o que esse cara tá fazendo hoje, mano, porque o vídeo pegou muita view e, pelo incrível que pareça, a maioria dos comentários, não a maioria, porém, teve muito comentário positivo, tá ligado? Teve muito comentário falando, pô, o cara é gente boa. Seria muito mais legal se criasse um canal jogando Legit. O cara seria uma pessoa muito melhor se estiver jogando Legit. Mano, teve muito comentário apoiando o cara, incentivando ele a parar de cheatar e jogar Legit. Ele mesmo, acho que em algum momento citou, ah, eu já pensei em criar um canal jogando Legit e tudo mais. Enfim, não sei o que ele tá fazendo desde então. Vamos atrás tentar descobrir. Dependendo do que estiver acontecendo, eu posso até, sei lá, propor algo pra ele. O que vocês acham dessa linda M9T Rubra e dessa não tão linda assim, mas ainda assim é uma faca? Hans Scorcher. Então, para você participar do sorteio de uma delas, basta utilizar o cupom DOG lá no CSGO.net. Com o cupom DOG, além de poder participar dos sorteios do canal, você ganha 35% de bônus depositando por cartão de crédito, boleto ou até depositando skins. Usuários do cupom DOG participam de sorteios semanais aqui do canal, além de um sorteio prêmio de uma skin fenomenal que eu faço todo mês. Formulário do sorteio na descrição, utilize o cupom DOG e siga a Caldo Cachorro. A mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Seguinte, rapaziada, eu vou falar um bagulho aqui pra vocês que, putz, já era pra eu ter falado isso há mocota. Desde abril, ficamos, acho que uns 4 meses postando 2 vídeos por dia, todos os dias, só um conteúdo top. E nos 2 últimos meses, eu, tá ligado? Mano, desacelerei. O canal não tá indo tão bem como deveria, né? Nem sempre o conteúdo é aquele esperado por vocês. Eu, mano, tô vagabundo. Essa é a real, tô vagabundo. Vagabundo! Peço perdão aí, mano, pela perca do foco, tô reconhecendo o meu erro, mas garanto que, mano, a partir de hoje o canal volta a ser o que era antes. 2 vídeos por dia, hoje vai ter só 1, a partir de amanhã 2, e assim será todos os próximos dias. Então vamos lá, Vala Mods. Vamos pesquisar aqui no YouTube, né, Vala Mods. Pra quem não viu o vídeo de 4 meses atrás, eu vou resumir rapidinho. O Vala Mods é um cara que sempre fez live stream no YouTube cheatando, usando hack, porque diferente da Twitch, você pode fazer uma live aqui no YouTube usando um programa ilegal dentro de um jogo. Na Twitch você é banido caso você faça isso. No YouTube, não. E há mais de um ano atrás, eu entrei em uma live do Vala Mods e eu tretei com ele, tá ligado? Mano, não gostei do que ele tava fazendo e deu uma treta idiota, enfim. Carinho de atenção, é mais fácil você chamar ele. Não, tanto faz, mano. Eu não tô afim de treta, tá ligado? Hoje, eu não tô afim de treta. Ele não tá afim de treta e eu também não. O cara que tá com ele de fundo já tá querendo, mano, falar uns bagulho nada a ver, já tá querendo envolver treta, sendo que tá todo mundo sendo educado. Me poupe. Passou um tempo e eu voltei na live dele com uma postura diferente, uma postura amigável. Então comecei a falar com ele numa boa. Tinha até um cara na live dele, né, junto com ele no Discord, que era hater meu e tava falando merda, o Vala Mods não indo na onda do cara, enfim. Digamos que eu e o Vala Mods nos reconciliamos. E aí eu fiz um desafio pra ele, um X1. Porém, ele não podia usar hack, ou seja, ele deveria estar legit. E caso ele ganhasse esse X1, eu daria uma faca pra ele. Obviamente isso não aconteceu, a vitória dele, né, o X1 aconteceu e eu ganhei. E ele não ganhou a faca. Só que nesse X1 conversamos bastante, tá ligado? Desenrolamos uma ideia, o vídeo foi muito zica. Eu tentei de uma forma não tão séria passar, né, uma visão pra ele do que ele poderia fazer pra engajar mais no YouTube, né? Os comentários do vídeo, obviamente, teve aquela galera criticando o cara, zoando o cara, mas teve aquela galera também que, pô, de alguma forma tentou motivá-lo a largar esse mundo dos hacks. Vamos ver o que ele fez. Vala Mods. Vala Mods, 8 vídeos. Acho que ele tinha mais, hein? Não sei. O vídeo mais recente dele aqui, segundo o YouTube, é de 4 semanas atrás. É,
pela thumb, pelo título, dá pra ver que ele não parou de titar. Ih, rapaz. Titando de valamods.vip. Será que o maluco criou um cheat próprio? Não é possível. Esse canal dele, não sei se é um canal novo, provavelmente é, porque eu lembro que ele tava envolvido numa treta que ele tomou uns strikes e poderia, sei lá, perder o canal, então ele deve ter criado um canal novo, enfim. Primeiro vídeo do canal dele, que foi postado há 3 meses atrás. Cheatado analisa, fit PK. E aí, pessoal do YouTube, tudo bem? Aqui quem fala com vocês sou eu, Valamods. E o seguinte, pessoal, eu estou aqui para fazer um cheatado analisa, que muita gente com certeza estava ansioso. Aquela é uma varinha do Harry Potter, velho. O que consiste essa série do cheatado analisa? Rapidão. Tá, ele vai fazer um Overwatch com um cheat injetado. Não sei. Qual o sentido de... Sei lá, que um cheat vai auxiliar no Overwatch? Né? Overwatch é aquela fiscalização do CS. A Valve te manda uma demo e você avalia se o cara é cheatado ou não. Avalia o suspeito. Desliga o visuals aí do... Mas é que não é um Overwatch, porque ele tá vendo o nick de todo mundo, a foto de todo mundo. Vai aparecer na tela. Ah, agora fez sentido, mano. Putz. O cara, assim, vou explicar pra vocês rapidinho. Quando você faz um Overwatch no CSGO, todos os nicknames, fotos de perfil, todos os perfis são disfarçados pra você não saber as contas que estão ali, né, naquela partida que está sendo analisada. E o hack do cara permite, então ele consegue, basicamente ele consegue ver todas as contas, mano. Que bagulho louco. Bem louco. Olha esse perfil, mano. Olha esse perfil não, esse menu. Até bonito, né? Mas inútil. Ó, ele consegue ver o nick de todo mundo, mano. Isso não acontece no Overwatch quando você... Mas mesmo assim, né, faz um Overwatch... Sem esse programa. Caraca, beleza. Já aprendi algo aqui com o canal do Valamods. E já fiquei chateado também porque ele não parou de titar. Aí ele tem um vídeo aqui de Legit HK com um maluco e tipo... Da hora que a thumb é Vala Fumado. Live on chutando Funa Free. Loja do Pisser, melhor loja de contas do Brasil. Chitando de Valamods.vip. Deixa eu ver esse vídeo aqui primeiro, antes de tudo. E aí, pessoal do YouTube, tudo bem? Aqui quem fala com vocês sou o Valamods. Eu estou um pouco sumido, né, e tal. É que eu tô como que eu vou voltar, sendo que eu estou com 2 canais agora. 2 canais? Calma aí, preciso achar esse outro canal do mano. Ah, achei o outro aqui. Mas tem um shape parecido, ó. Que isso? Vou te valvo a termostática. O cara é viciado em larga, velho. Deixa aquilo quieto. Já estamos perdendo foco aqui. Vamos lá, review. Puta, esse canal dele tem quase. Esse canal dele tem quase 4 mil inscritos, mano. Tá maluco. Olha o público hack aí do YouTube, né? Enfim. E aqui aí, é um pessoal, review do cheatzinho. Então, pessoal, eu estou aqui para. Trazer pra vocês um review de um cheat muito querido por mim. Pau no c*** do cheat. Nossa. Eu não entendo qual que é a graça dos cheats de ficarem com a mão roxa. Tipo, na hora do CS é skin. Por isso que muitos cheats possuem um skin change. Agora, isso não faz sentido, tá ligado? Deixar a mão toda pintada de uma cor só. Bonito não é. Então, não é legal. O cara faz vídeo até de hack pra outros jogos. Então, tem skin changer para R6, né? Rainbow Six. Possível emergência no CSGO. E fala com vocês, sou eu, Valamods. Esse título aqui tá estilo cachorro com 337 clickbait. O que eu quero ver, mano, que eu não entendi até agora, é que parece que o cara agora criou um próprio cheat. É o valamods.vip. Vamos ver isso daqui pra valer. E aí, pessoal do YouTube, tudo bem? Aqui quem fala com vocês sou o Valamods. Não é possível, mano, sumido, que ele criou um próprio cheat. É que eu estou sendo coagido a participar de vídeos com o meu cheat que eu tenho vergonha de assumir que é meu. Eu estou sendo coagido a fazer vídeos do meu cheat. Eu tenho vergonha de admitir que é meu. Irmão, mas o nome do cheat é valamods.vip. É que nem eu abrir um site de abertura de caixa chamado do cachorro1337.case. Eu tenho vergonha de falar que é meu. Eu não tenho coragem de injetar essa porra nem numa free direito, tá ligado? Não, legal que ele, pô, bota maior confiança no seu próprio produto. Eu não injetaria o meu próprio cheat numa Prime. Pelo menos ele é sincero. Entendeu? Ó, tem uns hacks aqui que eu nem sei pra que servem. Woman Hoop, Watermark, Stealer, Autocept, eu imagino já. Fake Price, mano. O que seria um fake price? Fake Lag, padrão. Esses são os hacks de movimentação. Aí tem lá em bot, visual. Enfim, afinal, o que eu quero com esse vídeo? Eu quero, mano, mudar a vida das pessoas, tá ligado? Eu quero mudar a vida das pessoas. Sei que eu já mudei a vida de muito inscrito, que eu, porra, já auxiliei muitas pessoas. Só que agora eu quero começar a trazer isso pro canal diretamente. Então, puta cachorro, você vai dar mídia, você vai atrás de um cara que tá fazendo algo extremamente ruim pra comunidade? Exatamente isso. Ué? Porque às vezes eu pegando um cara que faz algo muito ruim pela comunidade e convertendo ele, todos aqueles que o seguem, talvez a mentalidade já vai mudar também. E todos aqueles, ou não todos, mas talvez uma parcela daqueles que fazem a mesma coisa,
Vamos mudar de pensamento. Veja bem, é um canal de um cara que faz vídeo sobre hack. Ele já disse que ele sobrevive disso, né? Então ele vende hack e ganha dinheiro, é a forma dele ganhar dinheiro. Se eu mostrar pra ele que ele pode criar um conteúdo bom de CS, que ele pode fazer outras coisas que são boas e justas, e ainda assim, ganhar dinheiro ainda assim. E mano, assim, é certeza que ele fazendo vídeo de CS legit, a galera vai gostar muito mais dele, ele vai, pô, ganhar muito mais público. E isso vai servir de exemplo pros outros que fazem a mesma merda. Eles vão falar, putz, o Valamods ali mudou de conteúdo, largou o mundo hack, tá agora crescendo pra caramba, dando certo, vamos mudar. É assim, é a forma que eu achei pra tentar, de alguma forma, ajudar a comunidade de CS com aquilo que mais vem a prejudicando, né, que são os hacks. Então, eu vou deixar um comentário nesse vídeo do Valamods, que foi o mais recente que ele postou, no canal de 4.000 ele postou, ele postou um há 2 dias. Então, eu vou deixar um comentário aqui no último vídeo dele, legit hacking CSGO para manter a conta. Fala, Valamods, beleza? Então, queria uma proposta aqui. Então, gravarmos juntos uma série Convertendo o Cheater. Pensei nesse nome agora, de última hora. Deixem nos comentários o nome correto que eu poderia fazer pra essa série, caso ele aceite. Se ele não aceitar, eu busco outra pessoa. Enfim, onde iremos remodelar todo o seu conteúdo para algo limpo de hacks e também te ajudar a melhorar no CSGO de forma limpa. Afinal, ninguém nasce sabendo jogar. Pra dar aquela motivada no mano. Caso aceite, me chame no Twitter para conversarmos. Te darei todo suporte. Abraço, irmão. Veremos aí se ele aceita a proposta. Eu gostaria muito que ele aceitasse. Valamods, se você tá vendo esse vídeo, eu te garanto, mano, você vai ser um cara que vai gostar muito mais do... Quebrou, velho! Você gostará muito mais do seu conteúdo, você se sentirá muito melhor e você começará a se divertir com o CSGO. Porque, mano, a parada do CS é a seguinte: você cheata, ou seja, nenhuma kill é por mérito seu. Nenhuma. Nada que você faz é por mérito seu. Quando você upa a patente, não foi você que upou, foi um programa. Não existe bala bonita, não existe nada de legal, não existe aprendizado. Então vamos fazer essa série aí acontecer, Convertendo o Cheater, Projeto 120 Dias do Cheater. Mano, vamos fazer algum bagulho com esse cara. E se não for com ele, vai ser com outro. Eu só usei ele aqui de exemplo. Aí eu gostaria mesmo que fosse ele, porque ele me parece uma pessoa muito gente boa. Valeu? Deixa eu enviar um comentário aqui. Olha esse comentário aqui do Vinícius ironizando o Vala. Segundo o Vinícius, o Vala Mods diz durante o vídeo: só usa o embote pra bala encaixar melhor. Tô sabendo, vai. É, mano, é isso que eu quero mudar na sua cabeça. Eu vou fazer a sua bala encaixar melhor com treinamento. Não que eu seja melhor pra te ajudar nisso, mas eu posso te ajudar, irmão. Rapaziada, um vídeo meio simples, um vídeo um pouco diferente, mas é uma proposta pra vocês. Uma nova série que eu acho, mano, que sim, vai ajudar a comunidade. E eu quero aí a opinião de vocês. Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreve aí, ativa o sininho, passa aqui todos os dias, às 14h19 para empreender um vídeo. Lembrando também, se você utilizou o meu cupom DOG lá no CSGO.net, não tô nem aí, mano, pra quanto você depositou. Depositou com o cupom DOG, preenche o formulário aí na descrição, porque nesse mês eu estarei sorteando uma M9 Crimson Web. E é uma faca do caramba, mano. Mês que vem tem mais sorteio, mas aproveite aí que falta pouco tempo pra acabar esse mês e participe, mano. Vai que você ganhe. Quem não arrisca não petisca. É nóis, guys. Muito obrigado por estar no final. Eu vou comprar aqui. Deu nem pra entender o que eu falei. Enfim, é nóis. Falou!